É de novo? Já vi essa porra. Arribana, da hora. Narração em inglês, apenas em inglês. Olha o Pussy, mano. Como é que o Pussy tá fazendo aí, né? Do mal, caralho. O Pulse, o Sledge, a Docaeb, acho que é a Finca. Narração do Entrei. menu. Que é essa narração do menu? Versão de teste. Tá ligado que nós é os bichão, né? Caralho, filme, acho que não vai dar pra você dronar, mano. Por quê? Não tem drone? Acho que não vai dar pra você Ah, dronar. beleza. Vou ver direitinho, aí eu te falo. Mas aí eu só vou poder ir se o Elton for, né? Você já vai estar lá, né? Isso, mas acho que ele vai sim. Ele não vai participar do feitio, mas acho que na sessão ele vai sim. Eu preciso ver com ele o dia que ele vai também, né? Fala aí, Elton, beleza? Ô, Elton, preciso saber com você se você vai em alguma sessão. Pera aí, só um pouquinho. A gente só pode jogar 2 horas. Uhum. Toma, eu tinha que liberar. Ih, tá contando meu tempo, caralho. Vai. Calma aí, tá entrando aqui. Cadê o Fini? Vai fazer o treino em RV? Vai, entrei. Oba! Voltei. Como é que é? Exibir legenda. Visível. Brilho, Quer 50%. fazer o treino ou vamos pro jogo? Exibir indicações do áudio. Ah, tô deixando rolar aqui o treino. Texto grande para display. Treino Modo de RV? captura voz ativado. É. Ó, modo de captura voz deixa ativado e beleza. Como você Oi, você apertou? está no teste. Você pode jogar 2 horas e acessar todos os recursos, exceto a loja dos modos protocolo. Protocolo. Eita, já tá comendo solto tempo aqui. Vai jogar Mano, treino? qual que é o que eu acesso a opção de acessar o treino, a primeira lição? Qual que eu aperto? É isso que eu tô tentando aqui. Acho que não vai, hein, mano. Treino RV tem que ser. Acho que RV é realidade virtual, não é? Uhum. Mas aí não quero jogar isso, caralho. Mas é o que tem, caralho. Então, mas não é, a gente não tem a peça para jogar ela. Tem que jogar o treino, vamos ver. Vai, filho, entra aí, vamos, dá pra escolher aqui. Doc, ela e Pulse.
tô vendo o filme aqui. Já mira, calma, mano. Já calma. Vamos, já tô esperando. Caraca, o visual é bem legal. Legal? Isso é um treino de combate em RV de ponta. Ninguém sabe nada sobre essa tal zona de conflito. Se o nosso pessoal precisa coletar dados críticos sobre o parasita, vai precisar do melhor treino possível. Aguenta aí. Você não chegou ao ponto de extração a tempo. Numa zona de conflito, a espuma de estase já teria te prendido. E você ia precisar de resgate. Outra coisa positiva da RV. Nada de espuma de estase para dissolver no fim. Como eu disse, legal. Quando que eu vou brincar? Talvez após o almoço. Daqui a 2 dias. Seguinte. Ah, qual que você aperta? Beleza, passou o GC aqui. Agora eu vou... Eu vou de DOC, vou de ELA ou vou de PULSE? De droga. Mas acho que aí é sozinho essa primeira aqui. Então eu vou de... Não, vou de mira, vai. De mira não, de ELA. Esse é o modo treinamento. Neste modo não progride nem... E aí, joga sozinho, é isso? Cada um joga sozinho? Não dá pra jogar em turma? Doc, pulse, vou tirar. Não existe recompensa sem risco. Nossa, ela tem uma par de arma, mano. Pra mim apareceu só duas. Ela tem Scorpion... Uma espingarda 12 e uma... Vai, você escolheu o drone ou um explosivo? Ah, esse aqui não tá disponível. Vai começar aqui pra ver qual é que é ela, vai. Os departamentos da REACT adotam protocolos de incursão para a segurança do pessoal. As áreas de atividade do parasita são chamadas de zonas de conflito. A REACT dividiu o perímetro em 3 sub-áreas, separadas por anticâmaras. Os agentes vão para a área mais segura concluir os objetivos e coletar dados. A atividade parasita aumenta a cada anticâmara, seguindo a diretriz da REACT de contenção de propagação. Os agentes podem exfiltrar a qualquer momento nos pontos de extração disponíveis para apresentar dados. Contudo, quanto mais avançarem na incursão, melhores os dados. O ecossistema do parasita é sensível a intrusos. Após um certo limite, ele desencadeia um ataque massivo de arquianos para eliminar a ameaça. Há um protocolo de segurança quando fica arriscado enviar a plataforma de extração. Exfiltre antes que seja tarde. Agentes que não conseguirem exfiltrar ou são deixados para trás serão considerados perdidos. O dispositivo de estase é ativado em agentes perdidos para proteger os agentes do parasita. O esquadrão seguinte na mesma zona de conflito pode tentar o resgate. A REACT fará o necessário para recuperar os agentes. Nossa, a arma tá igual que é. Tomando o cu. E é só dois. Pra começar, vamos dar uma olhada nos inimigos. Não, tô com pistola dela, com arma mesmo. Quero que você abata um alvo com uma lâmina REACT. Uma amostra será coletada ao mesmo tempo em que elimina ele. Use o drone REACT pra localizar o alvo. Ela mandou usar o drone. Eu vou ter que fazer o que ela mandou, cara. Ativando o drone.
vocês dronaram pra onde? Não tá, dá tudo tempo. Fechado. Não, vai ter que ir andando, caminhando aí. Não dá pra dronar até agora. Agora não dá pra dronar, não. Tá fechado. Ô, oh, mano, essa arma dela tá igual que é, mano. Se fuder. Zoada? Ah, quer dizer, qual monstro? Você pegou quem? A ela? É. Ah, eu peguei o Doc. Já apareceu uns monstros aqui. Esse aqui é um caça-terrorista, velho. Tem que localizar a bata. Vou dronar. Essa bata tá foda disso aqui. Sorvete Rainbow. Oh, vontade de tomar um sorvete. Exploração leva à descoberta. E você tá devendo nesse quesito. Continue explorando antes de ir para a próxima área, porque você não vai ter como voltar. Como reforçar a vida? Cara, eu tô perdido, caralho. Munição. Eita, tem mais alguma coisa? Habilidade. Tem dois bichos aqui. Eu matei um só. Sequência da anticâmara. Transição de subiária também. Permaneça na anticâmara. Biópsia encerrada. Ah, mano, tem que. Essa subiária é um módulo de treinamento do ecossistema parasita. Agora o pau vai torar. Não. Eu tenho que esfaquear um bicho? Elas ativam as colmeias. Ah, tem que destruir as colmeias. Às vezes, beleza. Precisamos que plante autorrastreadores em colmeias para monitorá-los. Não. Encontre colmeias. Vou colocar um rastreador, sei lá, mano. Quatorze minutos pra fazer o bagulho. Uma colmeia. Se está inativa, plante um autorrastreador. Morri. Um bicho me atirando ali, eu fui lá, dei facada, atirei. Não resolveu nada. Toma no cu. Nossa, o drone tem bateria. Tem? Tem. Ah, zoou. Salto da criatura ativado. Em campo, é assim que dá pra ajudar a React. Coletando dados sobre o ecossistema parasitário. Oh, caralho, precisa aparecer um negócio agora no meio da treta, velho.
Você pode ir para a extração ou continuar na próxima sub-área. Você é quem decide. Ah, concluí a missão, mano. O bagulho fica cagando o bicho, ó. Repondo munição. Massa. Mais três missões, vocês fizeram as três ou uma só? Fiz uma por enquanto. Caralho, tá vindo bicho pra porra aqui, velho. Fugir daqui, caralho. Fudeu. Tô recarregando. Cara, essa lama do cacete aqui, velho. Tem que meter a faca no... No bicho pelas costas. Não, nas colmeias. Cara, eu não achei colmeia, não. Será que a gente tem que terminar todas as missões aí pra... Como é que eu curar já? Cura? Poder jogar junto? Não sei. Falta 10 minutos. Eu já achei a saída, já. Eu não fui na do helicóptero ainda, não. Procedimentos de resgate de DEA. Resgatar a gente. Você já saiu da primeira fase? Defini um objetivo de resgate. Já. Um agente DEA está preso em uma árvore arqueana. Ache-a. Agora eu vou buscar o agente, que é o último. Eu concluí a primeira fase aqui, eu vou logo aí, porque acho que se a gente concluir, a gente consegue fazer uma missão junto, tá ligado? O bicho não me viu. É, eu tô fazendo agora do resgate. É, eu também. O bagulho já comeu 20 minutos. Vai comer 20 minutos do nosso jogo de 2 horas. Puta que pariu, a Comé me viu, mano. Algumas paredes e pisos são destrutíveis, o que pode oferecer vantagens táticas. Quando o bicho morre, ele deixa uma gosma no chão, mano. Tipo uma graxa.
Já precisa atirar pode... nessa graxa pra abrir. É, né? Pode crer. Ó, tô na área de extração. Cadê o cara, mano? Ele tá dentro de uma árvore, tipo, encasulado, encapsulado, sei lá. E aí? Ah, tem que apertar um negócio aqui. Fique por perto, ou vai perder a carona pra base. Aê, mandou bem. Se for assim, nas incursões reais... Ah, não, ele não tá aqui, não, Marcelo. É, aqui é só uma... simulação, entendeu? Ai, terminei. Bora, gente!